comentem sim ou não para que vocês querem que eu faça vídeo de Paper Squish. Se vocês quiserem, vocês têm que deixar muitas curtidas e se inscrever no canal. Aí eu faço pra vocês um monte de vídeo de Paper Squish que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês, tá? E também, gente, daqui a pouco eu vou fazer mais um vídeo porque eu não tenho nada pra fazer. Então eu vou fazer. Tá, gente? Até daqui a pouco.